E aí galera, sejam muito bem-vindos ao canal do Risão Brutalidade. Anthony. Quem é esse cara? Eu não lembro dele. Deixa eu ver aqui. Ah, da cápsula de escape. Verdade. Deixa eu ver aqui. Uia! Achamos o nosso cozinheiro. Pausa. Achamos o nosso cozinheiro? Pronto. Achamos nosso cozinheiro? Aí sim. Ó, visitantes, aliado. Perfeito. Tá, o que eu tô percebendo é que nós vamos precisar de quartos. Sim. Horrível, pobre, bom, bom, bom fica, pobre, calça de pano pobre, cerveja. Ah, é verdade. Já sabia que tava restaurar. Horrível. Vamos vender esses horríveis aqui. Pronto. Componente. Vou puxar esses dois aqui. Medicina. Vamos puxar esses aqui. Pronto. É, o Rambo, se você for ver, restrição, trabalho. Parte de costura do Rambo é muito baixa. Por isso que ele tá desse jeito. Mas não tem problema, vamos ver o que que o Trumpets tem. Não, por enquanto não tem nada. Aqui vamos esperar. Ah, deu certo alguma coisa. Bom, pelo menos o Anthony tá cuidando ali. Savana. Iluminado. É, o Anthony vai fazer comida, né? Então. O que eu tô achando é que o lance de comida aqui tá pequeno, hein?
será que nós temos um lugar pra guardar roupa? Não, né? Estrutura, calcário. Perfeito, a gente vai ter uma área aqui que eu quero mudar o estoque para outro lugar, né? Então, por enquanto, pouca comida. Opa, o que tá rolando aqui? Ah, dor. Trabalho, agricultor, uia, uma caravana, perfeito. É o que a gente precisava, vender muita dessas roupas velhas aqui. Autópsia básica. Autópsia avançada. Vou pegar o trumpet e vamos negociar. Muito bom, vamos lá. Quanto ele tem de grana? 1000. Manda pra cá. Não, calças de pano normal, não. Só os que são horríveis. Casaco de pano pobre. Jaqueta de pano normal. Pobre, vai. Pobre. Nossa, as esculturas, mano. 223, hein? Perfeito. Prenhe. As alpacas, tudo prenha. Setecentos pano hiper tecido. Eu tô dando uma olhada aqui pra ver o que, que vale a pena, né? Vamos ver se tem alguns cachorros labradores. Não tem. 22 de pano, deixa eu pegar 100 aqui, vai dar uns 500, a gente vai ganhar ainda 500 pau aqui. Baseado de fumo, vou vender. Perfeito. Uma nave de comércio a granel. Como é que tá ele? Saúde? Não, tá indo bem. Tá, vamos ver, tá todo mundo dormindo, né? O estúdio já troca ideia mesmo. Vamos ver se eu consigo ver o que tem aqui.
Madeira, calça de pano normal, jaqueta normal, ouro. Não. Colchonete. Cama de calcário excelente. Vamos vender. Essas. Os caras têm 3 mil de grana. Aço eles têm bastante, hein? Vamos vender essas neutramina também. Anthony tá sem cama pra ele, né? Bom, a gente tá esperando aqui a construção daqui, né? Deixa eu colocar aqui temperatura, saída de ventilação e. Aqui não. Cancela. Estrutura. Ó, uma pantera. É, eu tô pensando aqui, quem tá desocupado? Anthony. Por que que ele tá desocupado? Folha de fumo, ah, folha de psicóide. É que não tem mesmo. Vamos botar aqui para fazer arroz, não, feno. Árvore, folha de fumo, folha de psicóide, essa aqui tem bastante. Vamos mudar para milho. Bom, os caras vão sair, né? Pelo visto. Planta aí. Esse lance do tilted soil aqui é bom, que ajuda
ficar mais rápido. Ah, o Popeye. Ele vive meio ruinzinho, né? Coitadinho. Plantando cacau para depois a gente fazer doce, né? É, doce não, fazer... Cara, estrutura, vamos ver se consigo mudar as prioridades aqui. Quality Builder, não. Vladimir. Prioriza o trabalho ali. Pronto, estamos construindo. O que essa Wanda tá fazendo? Tá colhendo, né? Tá. Bom, o Anthony tá começando a construir as comidas boas, ó, tá vendo? Deixa eu ver se desses animais aqui. Alpaca masculina. Avestruz feminino. Deixa ele ficar dando ovo pra gente aí, né? Não tem problema. Animais, deixa eu ver, vida selvagem. Pegar essas. Não, javali não vou pegar não. Vou pegar as tartarugas. Caça. Anthony, deixa eu ver se tem alguma arma aqui pra ele. Pior que não tem, hein? Pronto. Deixei ele só cozinhando.
Temperatura aqui dentro, interior. Muita gente entrando o tempo todo. E aí, o que acontece? Ele só fica refrigerado, não congela. Temperatura. Vou botar outro ar-condicionado aqui. Beleza. Ótimo. Caramba, mano, você não consegue caçar uma tartaruga. Você é ruim de serviço ao extremo. E a savana não dá conta de limpar as paradas. Opa, mais. Ah, tá dormindo. Menos 29. Nossa, o Anthony tá foda, né? Tadinho do cara. Piso. Azulejo de arenito. Tem. Azulejo de arenito. Cama nobre. Uma cama nobre para ele. Duas lâmpadas aqui. Uma mesa de centro. Uma cômoda. É isso aí, Anthony. Vai fazendo aí comida, que o seu lance é comida. Agora você, Savana. Tá osso, hein? Vamos ver o que que você tem aqui. Nossa, 47 de grana. Puta que pariu. Tem nada. Vai, vaza aqui. Gosta assim, né? Quando acaba a eletricidade, explode tudo. Robots Trader? Opa! Vamos dar uma olhada aqui no trabalho. Negociar. Howler Base Station. Automatic Assembler AI. Nossa, a gente tem 4.000. Cleaner Base Station. Eu acho que eu vou pegar logo dois. Dois Aces Cleaners. Recharge Station.
Pegar dois desse também. Ó, o aço tá no preço bom aqui, hein? Componente. Automatic AI to build AI constructs. Bom, a gente não tem. Pronto. Quem que é esse aqui? Recharge Station. Cleaner Base, vamos instalar. Aqui. E um cleaner aqui. E um outro cleaner aqui. Uma recharge station, deixa eu ver. Requisito de terreno. Luz. Beleza. Nossa, a alpaca ficou loucona. Vamos todo mundo dormir. Vamos dar um finishing nessa alpaca aqui. Colonos precisam de tratamento? Ixi. Deixa eu ver, restrição. Cadê robots? E aí, amigão, não vai pegar não? Prioriza aqui também. Nossa, aqui deu um tchutchum. Estrutura. Activate all. Ah lá. Muito bom. Robozinho limpando tudo. Tá frenético aqui, hein? Pedido de caravana.
Bom, eu não tenho. Não tenho isso pra te dar. Tartarugas virando Anthony. Ah, o fogão desliga, o Anthony fica sem o que fazer, né? Ó, oh, gostaram? O que é isso aqui? Recharge Station. Nossa, o Anthony tá dormindo. Não tem muita construção pra fazer, né? Roupas rasgadas, Rambo. O robôzinho vai limpando geral mesmo, hein? Local. Quero saber não. Ó, tá ficando legal, hein? Trocando a madeira pela parede de calcário. Tem um rolando. Ah, o Anthony. É, a gente precisa resolver a questão de eletricidade. Puta que eu pariu, vaca. Pronto. Eles estão vindo pra cá. Então. Derrubar essas vacas aqui, porra. Pronto. Ah, morreu tudo. Resgatar a vaca. Pronto. Olha, tem duas vacas que podem ser resgatadas. Ah não, só uma mesmo, só essa aqui. O resto foi tudo. Nossa, hein, mano? Olha isso, que show!
muita carne, hein? Tá, é, não vai ter jeito não, vai ter que... A gente vai precisar construir outra. Deixa eu ver. O rio aqui. Construir uma cópia. Precisa de madeira. Vladimir chateado. Tá, vamos ver. Substituir. Vamos ver aqui trabalho. Vamos botar na prioridade de construção mesmo, que é o que a gente precisa fazer. Vai dar um certo tchutchu aqui, mas se for o caso, a gente move esse cara para outro lugar. Não tem problema. Socializando com o morto. Porra! E aí, Trump, tu não vai acordar não? Aí, Trump te acordou. Conversa aqui. Tem dinheiro nenhum. Tem nada. Pantera. Tem um pouquinho menos. Toma o dardo. A camiseta. Pronto. Perfeito. Falta madeira, aço, componentes, um monte de coisa. E esse maluco aqui já tá 500 anos aqui. Deixa eu ver o perfil dele. Subterrâneo, otimista. Esse cara não é ruim não, hein? Conversar. Ver se a gente consegue recrutar ele. Trabalho de construção aqui tá frenético, hein?
Porra, mano, devia pegar o touro lá e... O Anthony tá. Será que ele vai fazer a. Ah, pegou a vaca. Ai, ai. 280. Bom. Não temos. Opções do mod. Deixa eu ver. Ask opções. Mod settings. Allow to work tab. Relations. Qual que é o nome aqui, porra? Hospitality. Não. De... Não, artística não. Vinte. Harvest Organ, Foster Morgan. Ah, esse aqui. Daqui a pouco a gente começa a vaca. Deteriorador e congeladores. Tem que ser dois mesmo, tá vendo? Aqui agora funciona, ó, tá vendo? Geladinha. Quem tá desempregado? Anthony. Pausa. Aonde? Nossa, uma infestação dentro da, de casa. Nossa, olha isso! Pausa. Resgata o Anthony, porra. Nossa, mega aranha. Não. Finish.
A Mega-Aranha tá acordada ainda? Nossa, olha que loucura que tá isso aqui. Curou-se. Cara, como é que me bota uma infecção dentro da minha base, cara? Caraca, mano. Que loucura que foi isso? Nossa, o cleaning bot um nosso foi pro pau. Piso, vamos ver quem tem mais aqui. Arenito. Morreu. Morreu. Caraca, meu irmão. Que loucura que tá isso aqui. Impressionante, né, cara? O que que eu faço com isso? Quartejar criatura. Cadáver de insetos. Não. Ver o que que eu... Ai, eu esqueço de vez em quando aberto o mundo. Aí é mó rolê. Guests. Uma nave de comércio, vem aqui, Trumpet. Colete de artilharia. Só é um componente muito caro.
tem nada aqui que nos interesse. O estoque tudo espalhado aqui. Aê! Estamos com mais uma. Dois moinhos aqui de vento. De vento não, de vento. Perfeito. Então, não. Não. Definir dono, Anthony. Um pouco impressionante. Espaçoso, meio apertado. Tudo bem. Mil? É por quê? Energia. Aí, ó, tá vendo? Bloqueou mesmo. Bloqueou por completo, ó, tá vendo? Então, vou desconstruir esse cara aqui. E construir uma cópia. Aqui? Deixa eu ver. Não, deixa eu desconstruir mesmo e a gente vê o que faz. O que o Anthony tem? Infecção. Casulo brilhante, que é isso aqui? Ah, que doido! Um casulo que brilha por um tempo e depois morre. Legal. Tá, vamos vir aqui de novo no trabalho. O que precisa cozinhar, galera? Trumpet, savana, equipa, Rambo também tá sem, não, Rambo tá com arma. Viu que tá todo mundo de casaco, hein? Legal. Aqui eu vou transformar isso aqui no Mega Stock. Ah, ok. Pausa. Só não vai ter comida. Não. Não. E... vamos botar umas luzes aqui. Ah, energia. Pronto. Aqui. Reinstalar em... Apagar um pedaço aqui só. Ah, tá. Vamos apagar mais um pedaço aqui.
Pronto. O pai se recuperou. O Anthony, o que tem aqui? Infecção grave, desenvolveu imunidade. O Hall Trumpet virou artista? Vê que o negócio tá louco aqui, hein? Vamos excluir a zona. E aí, todo mundo com a mesma roupa. Roupas boas. Muito bom, vamos guardar tudo. A base está caminhando super bem. Itens, roupas rasgadas. Cinco calças. Quem que vai fazer calça aqui? O Rambo fez uma calça. Já usou já, tá vendo? Quem tá com nudez infeliz, Sturture. E aí, não vai pular não, cara? Ó, o Anthony ficou bom, tá todo mundo bem. Esse estoque nosso aqui aumentou, né? Tamanho. Comerciantes de produtos a granel. Ok. Vou esperar terminar essa pesquisa aqui. Potência 1100 watts. Quanto que tem a potência desse aqui? Aí. Vem aqui. Ok, vamos lá. Vamos liberar um pouco de espaço. Ó, porco. Que eu consigo mandar calças de pano, pobre, horrível, pobre, essa recharge station, vamos vender essa merda aqui. Nossa, mano, cama de nobre de ouro, 13 mil. Isso aqui.
componente e puxa para cá. Escritura. Perfeito. Cápsulas de carga. Nossa! Wooden foot. Nossa, pé. Todo mundo dormindo, né? Calça sintética fodida, né? Isso aí pode jogar fora. A alpaca deu a luz. Ó! Ah, a alpaquinha aqui. Bateram um animal domesticado, não. Deixa eu ver. O Anthony. Roupas boas também. O importante é fazer muita comida dessa boa. Que o espaço aqui já meio que acabou, né? Pra comida. Vladimir, por que você está com risco de. Que tá frio, né? Experimentando dor aguda. Ah, cara, tem muita carne aqui e não constrói, não consome, não faz por quê? Fazer carne de alpaca, carne de tartaruga e carne de inseto. Carne de inseto, hein, mano? Caralho. Ó, a alpaca deu mais um filho. Quem tá com roupas rasgadas? Joga fora isso aí. Você pode desconstruir e a gente pega os materiais. Expandir na zona aqui. Vê que a quantidade de comida é imensa e mesmo assim. E mesmo assim não vai. Cancela isso aqui, tá bom? Quantidade de comida políticas animais.
Como é que tá a temperatura aqui dentro? É, não vai ter jeito não. Vamos ter que... Pesquisa aqui. Deixa eu ver. Tá, construção. Agricultor. Cozinha. Negociar. Aqui, esse cara aqui. O Trump tentando tudo jeito lá, mas não vai, né? Ah, não tem eletricidade. Tarefa completa, fazer energia. Produtos consumindo combustível. Turbina de vento. Savana precisa de tratamento? Por quê? Ah, doença do sono. Pensou fazer uma escultura dessa gigantona usando... Fazer baseado, faz aí, eternamente. Aqui, fazer uma escultura enorme. Usando ouro. Mandar o Rambo fazer. Fazer 5 esculturas dessas enormes. Energia. Ok. Tabuleiro de Ur. Nossa, eletricidade, hein, cara? Ninguém vive mais sem, hein? Potência 1100, 1100. De pouco trabalho. Anthony, não tem comida? Eu acho que eu tenho que fazer feno mesmo, hein? Porque a quantidade de animal que tem aqui tá forte, hein? Vendo aqui, além disso, zona de cultivo. Feno.
O Anthony não tem trabalho, então. Vamos botar você pra 2. Pouca comida, tem mesmo. Carne crua e plantas. Não, vamos escolher isso aqui porque eu não quero deixar comida. Será que os bichos vêm comer aqui dentro mesmo? Nossa, olha isso aqui. Muita árvore. Muita gente doente, né? E a savana cuida. Bom, mas é isso aí, galera. A gente vai encerrar por aqui. Valeu, grande abraço e até mais.